um trampo, não tem base nenhuma pra trás. Boa! Bola o cotovelo! Aproveita que ele tá andando pra trás, na hora que você dá o bote, pra trás, vai. Ele tá andando sempre pra trás. Todinho mato. Boa, vai. E... sobe com ele. Sobe pra ganhar dois, boa. Dois, entrou dois. Olha o pé dele na sua frente. Boa. Rogério, empatou, 2-2. Deu os pontos aí. Bora, Rogério. Rogério, tem que rodar pra fazer ele se mexer. 3 minutos, Rogério. Na hora que ele dá um passo pra trás, aí você entra. Ele só tá andando pra trás, aproveita esse passo pra trás dele. Na hora que ele andar pra trás, você sobe. Vamos dar guarda, Rogério. Trabalha aquela sua guardinha lá no pé, ó. A guardinha no pé, Rogério. Vai, entra, entra. Boa. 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 Agora base, base, colado nele. Rogério, ele só deu vantagem. Fala com você. Fala com você. Fala com você.